Se pra me sentir inteiro, eu preciso da sua paz. É uma sessão e eu viro o jogo pra nós, trazendo um ouro pra nossa casa. Já tô com saudade, quando eu voltar vou borrar seu gloss. Leva um vinho pra nós pôr na taça, pode bolar mais, que hoje eu tô sem preço, só sua presença faz minha... Deixa os Derek, o Derek começa, hein? Aí família, vou puxar daquele jeitão, todo mundo numa voz só, certo? Quem quer matar na boa, grita o quê? Leva pra cima, não morre não, ei, deixa lá em cima, ei, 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 bate esse cara na leste, bate esse cara na leste, bate esse cara na leste, mais alto, bate esse cara na leste, bate esse cara na leste, bate esse cara na leste, inventou, bota ele cara, bota ele cara, popô, popô. A frente é que eu sou inteligente, dou punches na sua mente. Calma, você tá na palma, é que eu faço com a minha alma. É que eu tenho presidentes mortos no meu bolso e no bolso uma palma. Não sei se você consegue entender, porque eu faço isso daqui com a minha alma. Quando eu rimo a plata fica quente, não sei se é batalha, sua porra é uma sauna. É claro que isso é uma sauna. Você fala de presidente, mas a gente mata igual Getúlio Vargas. E eu digo que não passarão. Vocês só têm o mesmo flow. Eu tô saindo da depressão. Quando eu volto no beat, agora não tenho limite. Vocês sabem que eu te bato, vocês não pensam. É que cê na sua panela aqui na aldeia, cê não arruma nada, sabe? Não repete, porque eu sou cabra da pet. Cê não tá em Barueri, hoje cê tá na Zona Leste. Apanhando pro desconhecido. Amigo, vai tomar no cu. Também pro desconhecido. Eu sou do Rio Grande do Sul. Acho que não entendeu, pois não tem proceder. Pra me ganhar tem que devolver o flow do JP. JP, porque ele pode te assistir até perder. Não importa fazer esse verso com essa essência. JP, meus mano da quebrada é sua referência. Você rima bem em Guarulhos, né parceiro? Eu rimo no RS, em SP no Rio de Janeiro. Porque eu faço esse verso que é pesado e hoje que isso tá legal. Você disse que rima em vários estados, essa surra é normal. Você corre em outro estado para apanhar, a sua surra é interestadual. A sua surra é interestadual. Volta pro zoológico esse animal, pois eu gravo no beat de novo, mostro como faz a rima que é verdadeira. Demorou, você já mostrou que é brabo, agora você volta pra oficineira. Primeiro round, Souza, valeu. Vamos lá, voltar com atenção e sagacidade e compromisso nas ideias. Barulho que gostou das imagens de Derek! Barulho que gostou das imagens de Samuel! Calma aí. Derek! Samuel! Só pra confirmar, levanta sua mão esquerda e direita pra dizer o cotoco. Quem gostou das imagens de Derek? Certo, pode abaixar. Diferentemente, mão esquerda, direita, pra seu cotoco, quem gostou das rimas de Samuel. Aí é foda, hein, parceiro. Pode abaixar, vamos contar. Primeiro para Derek. No primeiro round já tá dando bololô. Levanta a mão para o Derek aqui, certo? Vamos que vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 2, 3, 4,
9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. 1, 2, 3, 4, 64. 164 mãos. Agora eu vou ter que contar de novo. Levanta a mão esquerda, direita, para o seu cotovelo. Quem gostou das rimas de Samuel, por favor. Samuel, certo? Começando daqui da caixa pra cá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Uma mão só, ó. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 81, 82, 83, 84, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. E passou, tinha mais alguma. Por umas 15 mãos, chamo é 1 a 0, certo? Vai tomar no cu aqui, hip hop, pô. Levanta a mão aí, geral, que é segundo round agora. Quem terminou começa, a vibe não vai morrer, não. Só porque tinha 500 mãos pra contar nessa porra. Vamos que vamos! Pode pra que nós chegou pra botar água no feijão. Zona Leste é o caldeirão. Zona Leste é o caldeirão. Pode pra que nós chegou pra botar água no feijão. Zona Leste é o caldeirão. Zona Leste é o caldeirão. E vem no ar. Botar no caralho. Seu CPF, o Salu cancelou. É que você tentou, mas lembra que eu falei do flow? Eu tô no metrô, atropelando esse mano que tá banguando aqui no tiro. Pois, independente do tempo que eu começo, digo que é filho. Filho, choro que é filho. Pois, agora mano, eu faço meu free. Ele fez o flow agora, mas eu vou botar o neném pra dormir. Entendeu, meu free? Foi me sim. Sabe que eu te bati, tô calma. Tô fazendo de forma alma, por esse motivo você se comprometeu. E com certeza vou te bater, porque hoje você não é aliado. Esse beat é do dia, é volte, eu bato nesse com corte disfarçado. Quem não tem flow se ferre, ha, o beat é do Kian. Tô sentindo na pele, mas o beat de um filho não é teu, porque o filho é dele, né? Cê vai ver na trilha sonora. Você só me ganha se fazer panela com a mina na cantina da sua escola. Panela, você se apela, não sei se você aguenta, porque cê pela é que eu faço esse verso. Eu sou inteligente, é panela. Cozinhei o MC na minha frente. Pra trocar, fica repetindo o flow pra me ganhar. Eu tenho outro pra dar pintar, não uma panela de pressão. Mas você ligou a boca e tá com o cozinho na mão. Você tá vendo o seu aliado? Ele tá te assistindo perder. Inclusive o Levi, você é o meu parceiro. Eu mando um beijo pro cê, porque com certeza esse moleque hoje vai se fuder. Você tá vendo esse aliado? Ele tá assistindo ver você perder. Sabe que agora eu faço meu fim. Da hora a rima, confesso, eu gostei. Mas quem aqui que falou do Levi? Ei, amigo, você não compôs, por isso ficou pra trás. Você mamou o Levi depois, agora você tá apanhando demais. Fala de cu, fala de mamar, cê não tá vendo as crianças na sua frente. Eu tô abalando sua estrutura. Cê fala putaria e eu só falo de cultura. Então joga o jogo, tô com o controle
dele na mão. Rima, eu bato no fogo, porque tá no caldeirão. Tô vendo várias crianças, é claro, eu tô vendo sim. Mas as que não tão gritando, tão aqui apanhando pra mim. Calma, cê tá afobado. Eu não sei se você quer uma água. Toma uma alma, toma aliado. Porque pelo visto, você não é chique. Ele quer gritar, essa criança deu um chilique. Pra cima, vocês pediram, então mano, joga lá em cima, joga lá em cima, joga lá em cima, joga lá em cima! Cadê? DJ Arden não, DJ do França. Fazendo a participação especial, solta o brabo. Levanta a mão, do Valente, caralho! Levanta a mão! Pra cima! Eu tava em casa, tretei com a minha mãe. Ela mandou sair de lá e fazer algo que preste. Eu falei pra ela que eu fui pra Itaquera, que é pra assistir o quê? Batalha da Leste! Criba, criba, imagem 3, 2, 1, regressiva, cê tomou no cu. Até porque eu tô ativa, cê voltar pro sul. Volta fumando sativa, é tipo Overwatch, perdeu fumaça ativa. Ei, mano, hoje você vai guardar mágoa. Agora fala de fumaça, antes era água. Já me oferece água, eu pego a garrafinha. Você é igual água, jogo no chão e piso em cima. De mim ele quer pisar, porque é no solado que eu que devo ficar. Mas tudo bem, hoje que você vai apanhar. Só tô de embaixo do pé, só pra te impulsionar. Continua, é só o teu ego que já tá chegando na lua. Você não falou de emocionar, no disciplina. Abaixa a emoção e sobe o nível da tua rima. E eleva a rima. Você embaixo do chão, eu elevo a autoestima. Porque eu te ganho, é só fazendo a rima. O seu corpo no chão e a sua alma em cima. Olhando pra você, mas eu não sou seu camarada. Eu vou mandar você se fuder. Pode dar o dedo do meio, porque pelo visto hoje que cê tá sem freio. Cê é um garoto mimado, volta pro sul. Pega o dedo do meio e enfia no seu... Agora cê fala do cu, não tinha dito das crianças. Aqui tem várias crianças que é correria, e todas elas estão olhando a tua hipocrisia. Mas cê, ó. Rimas em 3, 2, 1, rimas! Em 3, 2, 1, rimas! Mas por esse motivo que eu te matei. Eu não falei a palavra, porra, eu não completei. Mas tudo bem que hoje você se perdeu. Se você interpretar errado, o problema é seu. Tá vendo que é pra falar, me julga, mas quando é sua vez, solta coragem até pra completar. Já que vai ficar na mente no proceder, aí Derek vai tomar no cu. Você. Barulho pra esse rato! Samuel. Que isso, é relaxa, desculpa. Aê, vamos lá, hein, mano. Justamente aí, considerem essa pausinha no final e vamos voltar pela cima. Vamos lá, barulho quem gostou das rimas de Derek! Barulho quem gostou das rimas de Samuel! Vamos direto na mão, pra ver se dá pra ganhar as ideias. Mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de Derek, a minha direita? Pode abaixar. Tirante, mente, mão. Esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de Samuel? É
visual, deu Derek. Visualmente no Derek, certo? Derek, próxima fase!